cumprir com a inclinação. Eu bem sei que o povo sabe que eu sou mesmo um forgazão. Pelejo pra largar e não posso, ai desta minha profissão. Ai, preciso eu morrer primeiro pra depois eu largar a mão. Ai, o braço desta viola foi feito pra quem quiser, pra fazer um exercício, porém se o cabra souber. Eu canto verso pros homens, ai suspirando pras mulher, ai no meio de tanta gente sem ninguém não dá por fé. Ai no meu bairro tem uma moça que tem casamento trato. Tratado no mês de agosto é pra casar no mês de março. Eu já vi esta morena, ai pisa fora do compasso. Ai dela tem três namorados e não demora até. Eles querem se casar, ele não presta o sentido. Ai, no gaio que vai pegar, ai, se pegar, o gaio lasca e o caboclo.